Olá, meus amigos, minhas amigas. Hoje o nosso pronunciamento vai ser mais rápido. Eu estou vindo de Brasília, uma escala em São Paulo, em Congonhas, numa área reservada do aeroporto, para poder dar algumas informações para vocês da reunião Covid que nós fizemos mais cedo da sala de situação. Primeira informação, informação boa. Algumas informações boas primeiro. Assim, nós estamos, pela primeira vez, depois de muito tempo, com um mapa totalmente verde. 78 municípios em risco baixo. Isso é uma conquista, uma vitória da nossa estratégia de testar, de vacinar, da colaboração de cada capixaba, da ajuda de cada um de vocês, da parceria que a gente tem com os municípios. Então, parabéns, né, por essa conquista, que a gente não via esse mapa todo verdinho, como nós estamos vendo até agora, porque isso significa vidas salvas, né? Então, essa é uma notícia muito boa. Outra notícia boa é que a gente está testando bem mais do que a média nacional. Nós estamos testando 478 mil testes por 1 milhão de habitantes, enquanto o Brasil faz uma testagem de 266 mil por 1 milhão de habitantes. Então, nós estamos na estratégia nossa de testar. Isso é fundamental. E uma outra boa notícia. Segunda-feira, às 11 horas, estarei no Instituto Butantan, onde nós vamos lá buscar as 500 mil vacinas. O Estado do Espírito Santo é o primeiro estado que fez um contrato de compra de vacinas. Então, notícia extraordinária para a gente poder continuar vacinando, reforçando as pessoas com mais de 70 anos com a terceira dose, a dose de reforço, para a gente salvar vidas dos capixabas. É isso que a gente precisa. Mas também temos algumas preocupações que a gente tem que passar para vocês. A primeira preocupação é que a positividade continua crescente. Né? Nós estamos a mais de 20% de positividade, já chegamos a 11%, está com a positividade crescente. Sul do estado está praticamente 30%. A internação em UTI no sul do estado cresceu nessas últimas 2, 3 semanas. Então, é uma preocupação. A taxa de transmissão, o RT, continua acima de 1. Então, uma pessoa passa para mais de uma pessoa. Então, nós estamos preocupados com a taxa de transmissão. Então, positividade, taxa de transmissão, que pode levar à internação, pode levar a risco às pessoas, ainda é uma preocupação. Por isso, a nossa estratégia de vacinar, de testar, de continuar cumprindo os protocolos para a gente poder continuar controlando a doença e salvando a vida dos capixabas. É o convite e o chamamento que a gente faz para que os capixabas estejam juntos mais uma vez para a gente poder seguir em frente salvando vidas e fazendo a defesa dos princípios da área de saúde indicado pela ciência. Muito obrigado, abraço a todos vocês.